Em volta da fogueira. Como você. Simplesmente incrível. Eu não vejo a hora de descansar minha cabeça em você e não fazer nada para sempre. O que você está fazendo? O que você tá fazendo? Eu estou escrevendo um filme para o seu governo. Um filme? Que demais! Mas peraí, como que você vai conseguir produzir um filme? Está se perguntando como vai conseguir produzir o seu filme? A Magma Filmes International, uma subsidiária da Magma International Films, está procurando ideias originais de filmes. Todos os gêneros serão aceitos. Super-heróis. Terror. Ação! O seu roteiro é bom o suficiente para eu não dizer corta? Não era para cortar agora, cara. Eu estarei no resort amanhã para ler o seu roteiro. E corta! Dessa vez era pra cortar mesmo, cara. A Magma Filmes não está ligada a Magma Cruzeiros ou Colchões Magma ou quaisquer futuras empresas Magma. É isso! É assim que eu vou produzir meu filme. Mas você ouviu, né? Você tem que ter uma ideia original. Eu só preciso ficar sozinho. Aí vou ter. Por que você não escreveu nada ainda, Sr. Potu? É um daqueles filmes mudos, porque precisa ser uma coisa que cause impacto. Desculpa, foram uns elefantes jogando boliche. No fundo do oceano vivia um pequeno peixe palhaço laranja que foi separado do seu pai. Já vi. Não, esse é um peixe com problemas de memória que quisesse encontrar os pais. É a parte 2. Num reino distante vivia um adorável ogro verde e um burrico tagarela. Já vi, Sr. Potu, 4 vezes. Baio, eu preciso de inspiração. Preciso de drama, de começos, meios e fins. Onde podemos ouvir boas histórias? Já sei! As melhores histórias que eu já ouvi foram contadas ao redor de uma fogueira. E se a gente reunisse todo mundo para contar histórias? Já sei, Baio! As melhores histórias que já ouvi foram contadas ao redor de uma fogueira. E se a gente reunisse todos para contar histórias? Já vi, 5 segundos atrás, quando eu disse. Não parece um acampamento. Não teria um inseto zumbido. Você está cumprindo esse papel. Então, o Sr. Potu precisa de ideias para um filme. Uma inspiração, de enredos, de reviravoltas. Quem quer começar? Oso, manda! Imagina só, um faz tudo, Tá. sentado numa sala escura. Entediado demais, Finn? Acho que não deu liga. Então somos 2. Certo, pessoal. Lembre-se de que não existem ideias ruins. Eu tive uma ideia. E lá vem a primeira ideia ruim. Tem um cara maneiro que é um salva-vidas atencioso de dia, um cientista de insetos à noite. E ele é pegado por... Essa é velha, uma aranha radioativa. Não, uma Maria fedida radioativa. E qual o superpoder dele? Para, eu já entendi. Essa ideia vai feder. Literalmente. É a sua vez, Pompom. Pode falar. Bom, eu tava pensando numa história tipo um filme B de ficção científica. Olha, se o Potu vai escrever, com sorte ele vai ser um D. Continue. O nome é o Ataque da Chefe de 15 metros! Com licença, tem uma coisa presa no meu dente. Na verdade, tem mesmo um pedacinho preso de alface ali. Obrigada. A minha boca agora ficou equilibrada e harmoniosa. Alejandro, por favor. Pompom, eu tenho uma pequena crítica construtiva. Próximo! A minha ideia é uma história romântica. 2 corações divididos pelas regras arbitrárias de um resort.
Mas apesar de todos os percalços, eles encontram um jeito de ficarem juntos. Muito meloso. Você é uma segurança. Eu quero uma coisa com mais ação. Tá bom. Ai! Beleza, Carlos Canudo. Trate de mugir pra lá, senão vai ficar sem almoço hoje. Você tá vendo uma cauda enrolada em mim, hã? Porque eu não sou um porquinho medroso. Na verdade, isso até que ia ser legal. Uau! Ai! Socorro, socorro! Não, e acho melhor vocês pararem de falar. Essas são as ideias menos funcionais que eu já ouvi. E eu sou o cara que contratou o Alejandro. Ele sabe meu nome. Senhor Putu, sabe o que precisa? De um dos meus sucos energéticos especiais. Tem germe de trigo, Eu não gosto de germe de trigo. leite de arroz Eu não gosto de leite de arroz. e café Kobe Luwak. Eu não gosto de café Kopi Luwak. Senhor Putu, não vou fazer você tomar, mas acho mesmo que poderia ajudar. Então eu vou fazer você tomar. Isso é muito bom. 3 coisas ruins que ficam ótimas juntas. Peraí um pouco. E se eu pegar todas essas ideias ruins que vocês trouxeram e misturar todas? Pra criar uma ideia ruim gigantesca? Não, para fazer um grande filme. Pai, eu diga que eu sou um gênio. Você é um gênio, Sr. Putu. Eu sei. Cadê as anotações? E tratem de apagar a fogueira. Deixa comigo. Alejandro! Não. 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 Sim! Finalmente eu dei uma dela. Agora posso começar a escrever. Pai, ó! Acabou o papel. Já tá chegando. Já acabou? Imagina só. Uma história romântica. Já acabou? Salva-vidas. Faz tudo. Ele é picado por... Você é um gênio, Sr. Putu. Repetir a regra aqui. É isso! Como é que ficou? Vai ser o melhor roteiro que o Magma já leu. Está se perguntando se é o melhor roteiro que já li? Estou? Não é. O que? Parece que vocês juntaram mentes de passarinho numa sala, jogaram as ideias no liquidificador e usaram essa gororoba. Teve alguma coisa que você gostou? Ah, sim. Teve uma parte que eu adorei, até me emocionei. O fim. Ponto. Ah, vamos lá, Sr. Putu. Pega a caneta. Eu já falei, eu nunca mais vou escrever. É muito doloroso. Mas são cheques de pagamento, eles têm que ser assinados. Foi o que eu falei, é muito doloroso. Sr. Putu, você está muito pra baixo. Tá fazendo ainda menos coisas que o normal. Temos que te encontrar uma distração. Ei! Aqui tem os relatórios não lidos pra você triturar. A única coisa triturada é minha carreira de roteirista. Vamos lá, Sr. Putu. É o seu buraco preferido. O único buraco que eu vejo agora é o do vazio da minha alma. E nenhum jogo de golfe pode preenchê-lo. Eu fiz os meus tomates grelhados pra te alegrar. Ah, desculpe, acho que eles queimaram. Queimados e acabados em cinzas. Como a minha carreira de roteirista. Quer saber o que eu fiz pra você se sentir melhor? Nada. Não se preocupe, Sr. Putu. Eu vou fazer o seu suco preferido. Opa, derramou. Ótimo. Ele pode se juntar à minha carreira no ralo. Senhor Putu, para deixar seus pensamentos mais harmoniosos, eu fiz sua torta favorita. Ela é de maçã com pera em pedaços. Só pra te ajudar, tá em pedaços que nem a sua carreira. Escuta, Sr. Putu, você não pode desistir. Esse foi o seu sonho por 12 horas. Você precisa ir pelo menos até o fim do dia com isso. Sabe de uma coisa? Você tá certo. Vocês todos me ajudaram e eu agradeço, mas esse é meu sonho. Eu não vou desistir até esse filme ser feito.
produtor premiado pela Academia de Cinema Rudy Magma, vem a empolgante história de uma super Maria Fedida que se alia a uma policial durona para pegar a pior dupla vilanesca que a ilha já teve. Uma chefe de 15 metros e um pobre faz tudo. Em Volta da Fogueira. Em breve nos seus melhores cinemas. Foi exatamente o que eu escrevi. Sabem o que isso significa? Sim, que o Rudy Magma pegou a sua ideia. Não! Que eu sou um roteirista de sucesso! Sem a grana, nem o crédito ou a fama. Meus parabéns, senhor Potor! E aí? Como você vai pensar na sua próxima ideia? Façam uma fogueira e todos tratem de trazer uma ideia. Se esse for um sucesso, todos vão querer uma continuação. Versão brasileira Vox Mundi.